Oi, para você que está assistindo aqui ao nosso canal 5 Tons. Hoje a gente vai falar de uma coisa muito bacana, uma coisa saudosista, uma coisa nostálgica, que é Sailor Moon, né? Se você viveu nos anos 90, nos anos 2000, já tinha idade para assistir televisão nessa época, com certeza você conhece Sailor Moon, nem que seja pela musiquinha, né? Aquela musiquinha que virou meme, inclusive, que serve para qualquer coisa. Não sei por que não posso ser sincera. Sim, nos meus sonhos eu te confesso. Mas hoje a gente vai falar aqui do Pretty Guardian, né? Acho que esse é o nome, que é o novo, os dois filmes de Sailor Moon que estão estreando na Netflix, que é do Arco Eternal. Ninguém gosta de Sailor Moon aqui nesta casa. Eu nem sei como isso veio parar aqui. Você sabe como? Não tenho Não faço ideia. ideia também de como isso veio parar aqui neste lugar, mas enfim. A gente vai falar desse filme de forma completamente imparcial. A gente está totalmente imparcial, a gente teve um olhar crítico sobre os dois filmes. Mas a gente vai falar aqui hoje, então, sobre Sailor Moon. E vou procurar o dono disso aqui porque eu não sei de quem é. Tem que devolver, né? Hoje a gente então vai falar de Sailor Moon. Se você quiser saber a nossa opinião sobre os dois filmes, 1h30 cada um, 3 horas de Sailor Moon. Se você quiser saber então a nossa opinião sobre ele, por favor, fique com a gente. Antes de começar, eu queria pedir para você, como a gente sempre pede aqui, para se inscrever no canal. Também queria pedir para você clicar no sininho para receber as notificações dos vídeos novos que a gente lança aqui toda semana. E se possível também, se possível for, se você quiser e tiver rede social, segue a gente lá. A gente está no arroba canal 5 Tons lá no Instagram. Eu acho que poucos animes, né? Anime, né, que a gente pode falar, né? Tá certo? Eu acho que poucos animes teve uma penetração cultural tão grande quanto Sailor Moon teve, pelo menos aqui no Brasil, né? Porque eu me lembro, na minha época, que foi uma febre. E eu sou, né? Tipo, eu era criança nos anos 90, passava na manchete. Depois, quando veio a geração do Lucas, né? Em 2000, também era uma febre. O Lucas também assistiu Sailor Moon quando ele era criança. Não só Assim, criança. né? Não só enquanto criança, lógico. Enfim, Sailor Moon acabou ficando no imaginário popular, né? No imaginário das pessoas que cresceram ouvindo a música, assistindo anime, vendo os arcos narrativos se formarem e tal, mas eu acho que desde do meio dos anos 90 não se tem um lançamento, né, de Sailor Moon nos cinemas. E agora veio esses dois filmes, né, para quem queria um, veio dois, os dois filmes Eternal, né, que agora está aí na Netflix. E lá no Japão eles estrearam, né, nos cinemas, em um mês estreou um, no outro mês estreou outro, e aqui na Netflix eles estão jogando os dois de uma vez. Então dá para você fazer uma maratona de 3 horas para você assistir aí o novo Sailor Moon. A gente vai se abster de comentar sobre o enredo e a gente vai focar mais na parte afetiva, talvez. Como a gente falou no começo, né, ironizou no começo, a gente não vai fazer uma crítica objetiva, a gente não vai ser imparcial, a gente vai falar o que a gente acha mesmo, que teve o sentimento assistindo aos filmes, porque é nostalgia, gente. É a mesma coisa se alguém viesse e falasse que ia, sei lá, fazer um filme novo dos Cavaleiros do Zodíaco. E isso aconteceu há um tempo atrás, né? Teve. A primeira coisa que vai acontecer com quem está assistindo aos dois filmes é que vai notar que, na verdade, eles são pequenas historinhas que vão se desenrolando como se fossem episódios pequenos que foram ligados para formar um filme. E isso, neste caso aqui, ser episódico, é bom, porque traz até aquela sensação de nostalgia para a gente de quando a gente assistia episódios de Sailor Moon na televisão. Este arco narrativo, ele foi construído, né, de uma forma que ele tem uma complexidade, mas ele é episódico. E a gente vai acompanhando essa história conforme ela vai sendo desenrolada, né? E acaba funcionando muito bem, tanto para quem está assistindo pela primeira vez, quanto para quem é saudosista feito eu. Isso, na verdade, ele é bem visível na parte 1 deste filme, né? Ele até soa um pouquinho repetitivo quando você está assistindo, assim como eram os episódios na televisão, mas depois, quando começa a parte 2, é aí que começa a pauleira dessa história, né? É quando o filme realmente, a história, né, começa realmente a se desenvolver de uma forma mais voltada para o cinema mesmo. Então, para quem gosta da série de televisão, a parte 1 vai ser muito boa. Para quem gosta mais de uma coisa cinematográfica, da experiência cinematográfica, a parte 2 é melhor. A gente não ia falar sobre enredo, né? Mas a gente vai falar só um pouquinho, rapidinho, para a gente poder situar um pouquinho para falar o restante, né, da nossa crítica aqui. O filme, ele começa quando o Deadmon Circus, né, ele chega na cidade de Juban, que é onde se passa, né, toda essa ação. É Yuban ou Juban? Não vou lembrar agora. Mas enfim, na cidade onde se passa toda a ação, e ele tá lá, degradando a lei e a ordem como se esperava dele mesmo. Esse é só o começo de uma história rocambolesca que nos é apresentada e que, de certa forma, ela não segue a narrativa
que a gente esperava que ela seguisse, né? Quando foi anunciado este filme de Sailor Moon, os filmes de Sailor Moon, né? Eu assisti tudo de uma vez, então pra mim é um filme só. Os filmes de Sailor Moon, a gente esperava que fosse uma coisa e eles entregam uma outra coisa completamente diferente. O que é muito bom pra quem tá querendo um frescor na história, né? Ao mesmo tempo, também apela pros saudosistas, inclusive, na forma de se fazer, né? Na forma de se fazer essa animação. Ao mesmo tempo que também conta uma história que pode soar um tanto quanto forçada para as pessoas que não acompanharam Sailor Moon desde o começo. Não vamos deixar ninguém confuso, o que a gente quer dizer é o seguinte. A gente quer dizer que esses dois filmes de Sailor Moon, eles funcionam tanto para quem nunca assistiu nada de Sailor Moon, mas eles funcionam melhor para quem já assistiu muitas coisas de Sailor Moon. E é óbvio que tem muito fanservice, né, nesses dois filmes, como não poderia deixar de ser, por conta do grande número de pessoas que gostam de Sailor Moon no mundo inteiro. Então, em resumo, esses dois filmes de Sailor Moon são feitos para quem gosta de boas histórias, para quem é um tanto quanto saudosista também, mas tem qualidades técnicas que são visíveis principalmente na segunda parte, também no que diz respeito ao roteiro, mas também se liga muito para as pessoas que queriam coisas que parecessem dos anos 90, vamos dizer assim, os fundos em aquarela, aquela pegada mais saudosista. Então, agrada a gregos e troianos. Como a gente falou, a gente não vai dar muito spoiler sobre o enredo, você vai ter que assistir pra você, né, ficar tão surpreso quanto a gente, mas o que a gente pode dizer pra você aqui é que esses dois filmes, a gente vai falar dos dois como um só, eles merecem de nós aqui do canal 5 Tons 4 estrelas. Isso porque o que acontece é que, como eu falei um pouquinho antes aqui, no primeiro filme tem algumas coisas que parecem um tanto quanto repetitivas e isso acaba atrapalhando um pouquinho na hora de você se ligar na história. Mas quando chega no segundo filme, o negócio se engata de uma forma fantástica. Você que gosta de Sailor Moon vai gostar bastante do filme. Você que nunca assistiu Sailor Moon, você vai gostar também. Então, por favor, faça um favor a si mesmo, assista os dois filmes, de preferência, um em seguida do outro, pra você não perder a experiência total. E você pode ir no banheiro, né? A gente não é o Pablo Vilaça, você pode parar, pausar, ir no banheiro pra você assistir e tal. Enfim, essa piada só cinéfilo vai entender. Mas enfim, muito obrigado a você que assistiu esse vídeo daqui. Eu peço desculpas pela crítica que tá um pouquinho rasa hoje, mas é porque a gente realmente não quer estragar a experiência, principalmente das pessoas que são saudosistas como nós aqui do canal 5 Tons Somos. Então, por favor, assista o filme e depois vem aqui comentar com a gente vai ter o maior prazer em responder aí e receber a sua opinião. Um abraço e a gente se vê.